Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Voltan e gente, vai ter Black Friday. Vai ter Black Friday no jogo, sim. Pelo que eu tô sabendo, vai ter um maior desconto. Você vai gastar pouquíssimos gemas e você vai ganhar itens de até 15 vezes mais do valor que você vai ganhar. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Já deixa o like aí. Vou mostrar tudo pra vocês sobre o evento. E é isso, tamo junto, é nóis e bora pro vídeo. Galera, já entrei aqui e entrei aqui, ó, detalhes do evento. Black Friday combo personalizada. É do dia 26, dia hoje até o dia 30. E obtenha 15 vezes a mais em valor de itens. Foi o que eu falei, era a única coisa que eu tava sabendo. Ó, tem itens exclusivos, que é o pacote tijolinho e o passe de elite de novembro, que é desse mês. Então, se você ainda não tem o passe de elite, tem como você ganhar agora, gente. Então vamos lá, vamos acessar aqui. A oferta acaba em 4 dias. Ah, esse é o conjunto de tijolinho de Lego, né? Então vamos lá, ó. Tem o combo básico que você paga 93% off. 6 mil gemas, você vai pagar 400 gemas. Aí você pode escolher 4 itens da sua escolha e 100 itens duplicados, que é o mais legal. Por quê? Porque a maioria desses eventos aí que tem no Free Fire sempre vem itens repetidos e você perde muito gema, né? E aí, o limite de compra é uma vez só. Pacote elemental, caraca, o smoking, dá pra você ganhar personagem, skin de arma permanente, dá pra você ganhar o passe de elite, os cubinhos, caixa de arma, ticket, nossa, tem muita coisa aqui, gente, tem muita coisa que dá pra você ganhar. E tem o pacote prêmio, que é 90% off, que custa 800 diamantes, e ele, normalmente, se você fosse comprar, você iria gastar 8 mil diamantes e 498. É muita coisa. É muita diferença, não é? E ó, vem 4 itens da sua escolha, como o outro. Chance de ganhar skins raras, como a do Rei da Caveira. E 100 itens duplicados. Então vamos ver os prêmios desse pacote. De roupa, eu acho que só aumentou do tijolinho ali. Armas são as mesmas. Não, tem a AK revestida de ouro. Tem a base de elite normal. Ah, tem... Ué, tá bugado aqui, ó. A mochila de leopardo. Tá escrito aqui, ó. Mochila de leopardo. Asas mecânicas, a mochila da asa. Tem a mochila de noite de Halloween, que é uma das minhas mochilas preferidas. Tem o bebê palhaço. E tem o campeonato mundial. Aí tem esses paraquedas, tem mais pranchas e tem os pets e tem emotes, né? Aí do restante é tudo igual. Então só vai acrescentar nesse pacote os emotes, os pets, as mochilas, algumas armas e o pacote do tijolinho. As roupas continuam as mesmas. Então se você tá procurando as roupas... Dá pra você comprar o de 400 gemas, né? Bom, então vamos lá. Eu vou comprar primeiro o básico, o kit básico, só pra ver como que funciona. Ó, então aqui, pacote aleatório, já tá selecionado. No segundo, eu escolho se eu quero personagem aleatório, arma aleatório, passe de elite ou fragmentos do cubo aleatório. Então, eu vou querer arma permanente aleatória. E no 3, 10 chiques aleatórios, 20 caixas lendárias de armas aleatórias, 30 caixas de armas aleatórias e emblemas aleatórios. Eu vou querer 20 caixas de... vou querer 10 chiques aleatórios. Aí eu venho aqui e confirmo. Você irá gastar 400 diamantes para comprar os itens desse combo. Confirmar. Aí eu ganhei a Dama de Fogo. Ganhei MP40 do coelhinho, que eu sempre quis ter essa MP40. E ganhei 10 chiques de diamante. A Dama de Fogo eu já tinha. Mas a skin do coelhinho, gente, eu não tinha e eu sempre quis ter ela, sem zoar. Agora eu vou criar aqui o prêmio combo. Ó, o pacote de tijolinho você já vai ganhar, entendeu? Já tá aqui selecionando que você já vai ganhar. Segundo... Personagem aleatório, arma aleatória, passe de elite, fragmentos de cubo. Eu vou pegar arma aleatória de novo. 3. Mochila aleatória, paraquedas aleatória ou prancha aleatória. Deixa eu ver quais pranchas que tem.
É mochila. Galera, de mochila eu acho que eu só não tenho a do bebê palhaço. E agora? Aqui eu coloquei arma permanente. Eu vou colocar prancha aleatória. Não, vou colocar mochila aleatória. Não, não sei. Vou colocar mochila, vai. 4, pet aleatório. E skin de pet aleatório ou emote aleatório. Eu vou pegar a skin de pet. E a quinta, 10 tickets, 20 caixas, 30 caixas, emblemas. Eu vou pegar mais 10 tickets. Irá gastar 800 diamantes para comprar esse combão aqui. Aí, eu ganhei. Bandido, pacote bandido noturno. Ganhei! Galera! Eu coloquei skin... Skin de pet pra justamente eu ganhar essa skin de Dino, do cachorrinho. Eu ganhei essa SKS assassino, ganhei a mochila do mundial, ganhei 10 tickets de diamante, ganhei... Muito bom, muito bom. Eu já vou aqui no pet. Que fofinho, gente. Eu coloquei justamente pra eu ganhar essa skin, que eu não tinha. Olha que fofura. Muito, muito, muito fofa. Enfim, aqui na coleção. A mochila eu ganhei do mundial, que eu já tinha do evento. E eu ganhei a da SKS, né? Ah não, eu ganhei aqui da MP40. Eu já vou até equipar, gente. Muito linda. E a SKS, né? Ah, não gostei muito, mas enfim, eu vou colocar essa vermelha aqui mesmo. Dá pra eu fazer outra... Cadê aqui? Dá pra eu fazer outro combão de 800. Mas eu não vou gastar dima, gente, porque eu já tenho a maioria desses pacotes. Mas eu só quis mostrar pra vocês que, tipo assim, galera, com... Quer ver? Deixa eu entrar aqui. 800, 900, 1000, 1200. 1.300 dimas, você ganha 8 itens. 8 itens. E tipo assim, são roupas muito tops. Eu não tive muita sorte na roupa, porque eu já tinha. E... Mas enfim. Dá pra você ganhar personagem, dá pra você ganhar arma permanente. Essa daqui da N94 é uma das minhas skins preferidas do jogo. Ainda mais que a N94 tá muito assim... Muito tendência no jogo. E, gente, tá muito, muito, muito top esse Black Friday do Free Fire. Então, eu recomendo pra vocês. E é isso. Dá pra eu comprar mais uma, mas eu não vou comprar. E é isso, galerinha. Galera, e esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, ative o sininho. E, gente, eu quero trazer muitas e muitas salas personalizadas pra vocês nas minhas lives. Por isso que, tipo assim, vocês podem ver que eu tenho bastante dima, mas é tudo pra vocês, tá? Eu gasto em evento pra poder fazer conteúdos pra vocês, mas o que eu posso economizar pra guardar, pra dar em salas personalizadas, eu guardo. E é isso, mês que vem vai ter muitas e muitas novidades. Espero muito que vocês gostem dessas novidades, porque, tipo assim, eu tô muito ansiosa. E espero muito que vocês estejam assim, comigo em tudo. Me acompanha aí todos os dias. Ative o sininho aí do meu canal pra vocês receberem todos os vídeos. Todas as vezes que eu abro live. E é isso, gente. Tamo junto, é nóis. Beijo, fui!